Oi, oi, galera! Aqui quem fala com vocês é Alan Chilogunedé. Sejam bem-vindos mais uma vez ao nosso cantinho da Quimbanda. Se você ainda não foi inscrito aqui no canal, já corre aí, se inscreva, deixe o seu like e ative também o sininho das notificações para vocês ficarem por dentro de tudo que rola por aqui, porque tem muitas novidades esse ano no canal, hein? Siga a nossa fanpage no Facebook, Brasa Brantes Tem Macumba, o nosso Instagram, arroba Amantes da Quimbanda. Siga também a gente lá no Twitter, arroba da Quimbanda, e lá no nosso TikTok, arroba Amantes da Quimbanda. E agora vamos deixar de enrolação e vamos começar mais um vídeo. Vamos lá! Oi, gente, tudo bem com vocês? Primeiramente, boa noite para todos. Eu espero que vocês estejam ótimos. E hoje estou eu aqui de novo, de volta mais uma vez, para falar para vocês a respeito de Exus e de Pombagiras. E hoje eu escolhi a nossa queridíssima Rosa Negra, que muita gente conhece, muita gente já ouviu falar sobre ela. E hoje eu vou falar um pouquinho a respeito dela. Eu espero que vocês gostem e vamos lá. Então, a Pombagira Rosa Negra é uma pombagira bastante popular para nós espíritos e bastante conhecida, né? Independente se somos quimbandeiros, umbandista, candomblecista, já ouvimos falar nessa linda mulher, que eu ainda não conheço ela em terra, mas ouvi muito falar dela. A Pombagira Rosa Negra pertence à falange da Dona Rosa Caveira e das Pombagiras que trabalham com rosas. Dona Rosa Caveira, Sete Rosas, Rosa Vermelha, Dama das Rosas, entre outras, que são Pombagiras ligadas à sensualidade, à sexualidade. O que difere a Dona Rosa Negra das demais é que ela esgota as ações negativas ligadas a questões afetivas, sensuais ou até mesmo sexuais. Contam que em sua última encarnação foi uma escrava em uma fazenda na Bahia. Dona Rosa Negra é uma pombagira rara, de difícil aparição. Como eu disse, eu ainda não vi ela em terra. E sabe por que ela adotou o nome Rosa Negra? Bom, adotou o nome Rosa por pertencer à falange de Dona Rosa Caveira e de todas as pombagiras que trabalhou com Rosa. E negra devido à sua última encarnação como escrava, numa alusão à sua pele. Bem interessante, né? Continuando. Existem várias histórias, relatos e várias versões que falam sobre essa belíssima moça. Em uma dessas versões, afirma que o negro do seu nome faz referência ao vazio. O negro é quem tira a energia negativa que destrói para construir. É a cor negra do fundo do solo e da terra, a cor que rege Omolu e Obaluaiê. Em outra versão da sua história, Rosa Negra sofreu durante muito tempo abusos sexuais de seu senhor e feitores, por ser uma mulher muito bela. Para se vingar, ela utilizou magia negra contra seus agressores. Ela faleceu aos seus 28 anos de doenças venéreas, mas o seu falecimento só aliviou a dor da carne e não da alma. Arrependida das magias cometidas, Rosa Negra passou a trabalhar a sua evolução lutando contra este tipo de magia negra. A Dona Rosa Negra trabalha contra os magos negros para desfazer amarrações e também trabalha com o esgotamento de sexualidade negativa das pessoas, procurando transformá-las. O seu campo de atuação é grande, pode atuar em cruzeiros, florestas, bosques, encruzilhadas. Se uma flor puder nascer ali e florescer, é um local perfeito. Este será o seu ponto de atuação e de força. O negro da rosa representou o vazio e o esgotamento das energias negativas, como eu vinha falando um pouquinho mais atrás. O esgotamento esse que destrói e transforma em coisas boas a morte do que é ruim. E a cor preta está ligada a Omolu e a Obaluaiê. Essa pombagira trabalha com Oxum, com Iemanjá e com Iansã. E se você for fazer uma oferenda a essa pombagira, eu diria que o melhor dia da semana para se fazê-la é na segunda-feira. A cor preferida é preta, a vela é preta ou vermelha e as rosas de preferência pretas. Os locais de atuação são florestas, bosques, cruzeiros e encruzilhada. Bebida, champanhe e, claro que para fumar, cigarros longos. Agora vamos falar sobre uma coisinha que a gente não pode deixar de lado, porque eu mesmo amo falar sobre características de Exu de Pombagira. Eu amo falar sobre isso. Dona Rosa Negra
cobra muito dos seus filhos, principalmente nas questões sentimentais e sexuais, e não suporta de jeito maneira ter um filho adúltero. Então, seu filho não pode ser adúltero ou sofrerá muitas consequências, que pode ser a falta de emprego, às vezes falta de saúde e problemas em todos os campos da sua vida. Então, para se ter Rosa Negra como Pombagira, é preciso ser direito e sério em sua missão de ajudar o próximo. E se você quer agradar a Dona Rosa Negra, basta ser responsável, honesto e verdadeiro com a sua missão. Se você aí quer acender uma vela em homenagem à Pombagira Rosa Negra ou fazer uma firmeza, pode fazer sim, com certeza. A vela pode ser vermelha, pode ser preta ou pode ser uma vela cruzada, vermelho com preto, que aí terá as duas cores. Mas se o seu coraçãozinho aí estiver carregado de vícios e maldades, se a sua sexualidade for descontrolada, com certeza ela vai aceitar sim a sua vela, porque não aceitaria. Mas ela irá cobrar pela sua postura, com certeza. E agora, para a gente encerrar e concluir, apesar de Dona Rosa Negra ter vivido uma vida muito difícil e muito cruel, de ter nascido escrava e ainda ser abusada sexualmente com certa frequência por mais de uma pessoa, ela hoje, no plano espiritual, desce em terra para ajudar as pessoas que estão passando por situações parecidas, para ajudar as pessoas que estão carentes, que estão sofrendo. Pois essa poderosa entidade sabe perfeitamente o que é sofrer, sabe perfeitamente o que é chorar e sabe muito bem o que é se lamentar. Portanto, se você está passando por momentos semelhantes, você precisa conhecer Dona Rosa Negra. Laroyê, Pombogira, salve Dona Rosa Negra. Salve a sua banda, salve seu axé, salve seu congá. Saravá, minha rainha. Laroyê. E por hoje é só. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixe aí o seu like. Se inscreva no canal se você não for inscrito. Ative aí o sininho das notificações que vocês ficam por dentro de tudo que rola por aqui. Deixe aí nos comentários se você gostou, se vocês estão gostando. E deixe também aí sugestões de histórias, sugestões de contos. E deixe aí também nos comentários nome de Exus e de Pombagiras que eu irei comentar, trazer aqui pro canal. Beijo, beijo e até a próxima. Logo, logo estarei de volta. Tchau! É negra, é soberana e poderosa, é a mais linda das rosas que encanta o jardim. Negra.